Aí agora, falando um pouco sobre a mídia social em si e sobre blogueiras, outra parte também que eu concordo com ela em alguns níveis, eu acho sim que existe um excesso, eu acho que tudo tem limite, né? Tanto a carreira quanto tudo tem um limite, tudo existe uma linha entre o saudável e o não saudável. É saudável me acordar de manhã, fazer uma maquiagem leve, melhorar um aspecto de uma pele que me incomoda, e vir aqui mostrar pra vocês que você tem uma espinha, dá pra esconder essa espinha, não precisa ficar triste porque você acordou com uma espinha. Você tem um olho maior que o outro, dá pra fazer um truque que diminui um olho. Eu acho que isso a gente agrega, eu acho que isso é saudável, você mostrar para as pessoas que, olha, tem uma maquiagem que pode te ajudar, você não precisa ficar triste, seu seio te incomoda, eu coloquei silicone, eu não, mas tipo, algumas blogueiras vêm aqui pra falar, ó, eu coloquei silicone mesmo, dói, não dói, ó, eu tenho pelo no rosto mesmo, eu faço depilação, olha, eu fiz a depilação a laser, dói, não dói. Essas dicas, essa contribuição que as blogueiras dão, e que tornaram essas dicas mais reais, mais acessíveis e mais próximas, isso é muito válido, isso é muito bom e muito saudável. Eu não vejo por que isso ser um problema. Mas existe a linha entre o saudável e o não saudável, como tudo na vida. Você pode comer chocolate um pedaço ou você pode comer chocolate 10 quilos. Isso vai te fazer mal, um pedaço vai te fazer super bem. Você pode tomar uma xícara de café, você pode tomar 50 xícaras de café. Uma xícara de café vai te fazer muito bem, 50 xícaras vão te matar. Eu acho que as youtubers fazem um papel muito legal de contar a verdade para as pessoas, ó. Hoje eu tô bem, hoje eu não tô bem, hoje eu tô assim com esse cabelo bagunçado, mas amanhã eu tô linda. Hoje eu comprei um produto caro, mas amanhã eu vou comprar um produto barato. Isso é tudo que eu falei. A gente vem aqui para dar dica, eu não especificamente, porque eu não sou uma das maiores youtubers do mundo, mas as youtubers que eu assisto se tiram sarro de si mesmas, falam dos seus problemas, contam a realidade da vida. E ao mesmo tempo mostram que podem ser bonitas, sim, mesmo tendo um monte de problema e se cuidando e tudo mais. Você mostra para as pessoas que você pode ser diferente usando alguns truquezinhos e a maquiagem pode estar ao seu favor, a beleza pode estar ao seu favor para te ajudar, se você quiser. Se você não quiser também, se você quiser ficar em casa de pijama, sem nada e sair assim para o mundo, legal, eu também faço isso às vezes, entendeu? E é para isso que eu acho que o YouTuber tá aqui e eu acho que o YouTube é muito bom para isso. Ou Instagram. Eu sigo algumas meninas que são só do Instagram e algumas blogueiras que são só do Instagram, que aí eu acho que elas abusam sim da realidade e da beleza. Aí a beleza é utilizada como padrão de vida e aí eu acho que é exagero e acho que aí a gente confunde a cabeça das meninas que estão assistindo a gente. Eu quase fui para esse caminho duas vezes, de besteira, duas vezes. Primeira de ficar fazendo ostentação. Então, com as poucas coisas de marca que eu tinha, eu queria colocar em todas as fotos, porque eu achava que isso ia me agregar e que isso ia me trazer view e que isso ia me trazer seguidor. Isso nunca foi o caminho que eu quis ter, mas eu achava que isso era uma regra e que eu tinha que fazer isso. Parei, faz muito tempo, isso foi lá no começo, parei. Vou colocar a bolsa só pra colocar o nome na minha foto. Eu coloco quando é necessário, eu coloco quando eu gosto e quando faz sentido pra mim de verdade. Eu não coloco como um status. Mas tem muita gente que faz isso sim. Eu conheço blogueiras que compraram bolsas falando que são investimentos para ela poder trazer seguidores. E, bom, eu conheço de tudo, gente. Quem tá do lado de cá vê que realmente tem muita manipulação e tem muita coisa fake. E isso aí eu acho que é o limite do extrapolar. Você mostrar pra uma menina que todo dia você tá linda, que todo dia você é maravilhosa, que todo dia você está numa praia sorrindo, yay, que seu corpo é maravilhoso, que você é linda, que você é perfeita e que seu look é sempre impecável, que você sempre usa umas roupas que você nunca vê ninguém no mundo usando. Tipo, tem blogueira que só tira foto de look, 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 look,
com foto feita por profissional. Aí eu cheguei à conclusão e falei, meu, isso não é real. Não é real, não é real. Eu não acordo assim, eu não me visto assim, eu não tiro essas fotos e eu não frequento esses lugares. Por que raios eu vou tirar foto num parque da minha cidade, sendo que eu nunca pisei nesse parque na vida? Porque eu posso perder com isso, eu posso perder like, eu posso whatever, mas eu quero que as minhas fotos e eu quero que a minha vida seja retratada no Instagram de uma forma real. Às vezes eu tiro foto de look com fotógrafa, sim. Mas porque eu não tenho ninguém para tirar foto para mim, então o que que eu faço? Eu separo cinco ou seis looks que eu usaria na minha vida, que eu sairia na rua, e a partir de agora eu só vou fazer isso, looks que eu usaria na rua. Eu acho que é saudável, porque aí você tá mostrando para as meninas coisas reais, coisas de verdade, coisas que não é um look que você usaria, é uma maquiagem que você faria, é um cabelo que você faria, é um cabelo cheio de defeito, é uma maquiagem cheia de defeita, e são looks que talvez não sejam looks que as lojas queiram ver. Mas o meu Instagram é feito para os meus seguidores, não para as lojas. Então tem esse limite. Existem sim meninas que vão para a praia, tiram uma foto, fingem que estavam lá, que o final de semana foi delicioso, uou, que delícia, mas na verdade elas ficaram 10 horas tirando foto. Se editaram, além da foto da fotógrafa, ainda se editaram de uma forma surreal. Tipo, se você vê a pessoa na sua frente, você vê a pessoa na foto, é outra pessoa completamente diferente. E sim, elas foram pagas para tirar aquelas fotos. Mas aí eu vou defender de novo a blogueira. Aqui eu já falei isso algumas vezes para vocês, é caro. Você ter uma máquina é caro, você ter um tripé é caro. Não vejo problema nenhum em você fazer uma divulgação se você tiver ética. Se você souber o que é bom, o que não é bom, o que você está fazendo por dinheiro e o que você está fazendo por gosto. Gente, o marketing, assim, vai falar, você vai me falar que X usa Monange, que Y usa Copertone. São contratados para fazer propaganda daquele produto. Agora, vai da ética do artista ou não, testar e ver se ele indica aquilo, se ele pode colocar a imagem dele naquilo. É a mesma coisa com a blogueira. Eu acho que a blogueira ainda tem um lado mais real, porque você pode vir aqui com o Neymar, você não pode falar. Agora comigo você pode vir aqui embaixo no comentário e falar, Sabrina, esse produto é uma porcaria, você me indicou ele só por dinheiro, etc, etc, etc. Mas vocês têm que saber, agora do lado de lá, que isso aqui virou uma profissão. Eu já falei isso pra vocês, já falei isso pra loja, já falei isso pra todo mundo. Isso aqui virou uma profissão. E uma vez que é uma profissão, ela passa a ser remunerada. Mas isso não quer dizer, isso não tira o crédito, isso não tira a verdade do que a pessoa tá falando. E aí, cuidado com isso. Porque do jeito que ela expôs, parece que tudo que é feita propaganda é feita só por dinheiro. Eu adoraria fazer a propaganda do Dove. Eu não fui paga para falar da Dove, tá, gente? Adoraria ser, mas não fui. Eu faria a propaganda da Dove numa boa, porque eu gosto, eu uso, é um produto que eu amo de paixão, amo receber. Por que que eu não receberia, receber o produto? Por que que eu não poderia receber R$ 1.000 para vir aqui e fazer um vídeo mais legal, com uma edição mais legal, ou falar mais especificamente do produto? Eu não vejo mal nisso. Aí agora, tem que ser sinalizado? Eu acho que tem que ser sinalizado. Agora, que 90% das coisas tagueadas são pagas, não concordo. Adoraria ser paga pela Adidas. Eu marco a Adidas em quase todas as minhas fotos que eu uso um tênis branco. Então, não. Não são todas 90% das marcas tagueadas que são pagas, mas boa parte, uma parte é sim. E aí eu chamo de parceiro ou escrevo o asterisco embaixo, escrevo esse vídeo é um public post, mas isso não tira a verdade de tudo que eu estou dizendo. Só porque eu fui paga não quer dizer que o que eu estou falando não é verdade. Só porque eu fui paga não quer dizer que o que eu testei, que eu aprovei, que eu gostei de verdade, que cada palavra do que eu estou falando é verdade. Então, depende de quem você assiste, de quem você curte, de quem você segue, para quem a gente dá audiência. Tem muita gente fake, sim, nesse mundo, vocês podem ter certeza. Tem muita gente que faz tudo por dinheiro. Tem muita gente que finge uma vida. Tem muita gente que vai pra locação, tira foto e finge que foi passear, mas na verdade ela foi tirar foto só. E você fica aí deprimida achando que sua vida é uma porcaria, mas na verdade ela tá trabalhando.
Eu fiz isso uma vez que eu tava num grupo, eu não gostei e eu prometi que não ia mais fazer. E eu acho que é bom que a gente fale isso e que isso fique claro para vocês, para que as coisas não sejam tão fake, tão falsas como a Recena falou. Mas tem blogueira também muito legal, muito real, que fala a verdade, que é sincera, que posta look que usa. As blogueiras, eu tô falando isso como consumidora, as blogueiras que mais me atraem são aquelas que postam uma história, que postam uma vida, tipo, ó, agora eu tô indo na casa do meu namorado, olha, hoje eu tomei esse sorvete, olha, hoje eu encontrei esse coiso, olha, hoje eu arrumei meu quarto, olha, hoje eu saí e vi essa paisagem incrível. A Escena mesmo, eu tinha umas fotos incríveis no Instagram dela, eu tava vendo, mas não é o tipo de blogueira que me atrai. Assim, tinha muita foto bonita, mas não é uma blogueira que eu vou entrar todo dia pra ver o perfil. Eu prefiro um Instagram mais real, eu prefiro o Instagram da Nina, que tem uma careta, que tem uma reunião na arquiteta, que tem isso, que tem aquilo, tem coisas reais, do que um Instagram que só tem foto de corpo, de praia, de piscina, de, nossa, de glamour. Isso tudo me deprime, isso me deixa um pouco triste. E eu cheguei à conclusão que eu não queria aquilo pra mim. Então, gente, vamos deixar de dar audiência pra quem é fake. Simples assim. Dá pra ver, gente. Não é difícil ver que a vida é fake. Não é difícil ver isso. Não é difícil, é muito fácil. Vamos seguir gente que a gente percebe que tem paixão, que tem carinho, que tem verdade no que tá fazendo. Simples assim. Tem tanta menina legal no Instagram e no Face. Carol Pinheiro, meu. A menina terminou o noivado. O levado, o casamento, sei lá o que que era, o namoro, ela veio aqui na frente da TV falar pra vocês que ela tinha terminado. Não quis entrar em detalhe, mas ela falou, e acontece, é real, e a minha vida não é perfeita, e a gente se desentende, as coisas têm começo, meio e fim. E poxa, que alguém mais legal que conta isso pras pessoas e não fica falando, ai, ai, meu namoro, o meu noivado, ai, meu príncipe. Eu concordo, acho que ela tinha todo o direito do mundo de dar esse break. Né, de sair das mídias sociais, de fazer um protesto. Mas ela também podia ter se transformado, ela podia ter usado esses 500 mil seguidores que ela tinha, mudar completamente o perfil dela e começar a passar fotos reais, passar uma foto linda, uma foto sem maquiagem, uma foto com o corpo maravilhoso e uma foto, meu, podre, dando risada, deitada na cama. Mas eu acho que isso foi bom, porque chamou atenção para um monte de coisa. Eu percebi algumas coisas há um mês atrás, me afastei de algumas coisas que eu não gostava e que eu não aprovava e que eu não queria que minha carreira fosse. E sim, eu penso igual ela, eu quero adicionar alguma coisa para o mundo. Então, meu novo site vai ter um espaço de empreendedorismo, eu quero ter um site de empreendedorismo, eu quero divulgar trabalhos legais, eu quero ter conteúdo. Eu nunca quis que meu Instagram fosse só um Instagram. Quero que vocês entrem no site, quero que vocês leiam coisas, eu quero que vocês saibam o que é legal, o que é um produto que eu gosto. Quero dar sim dicas de moda, eu não acho que moda é fútil. Eu não acho que maquiagem é fútil, porque eu acho que roupa faz a pessoa se sentir bem, maquiagem faz as pessoas se sentirem bem, beleza faz as pessoas se sentirem bem, mas tudo tem um limite entre o saudável e o não saudável, como tudo na vida tem um limite entre saudável e saudável, até amor. Você pode amar muito uma pessoa e ser super saudável, você pode ser completamente louca por essa pessoa, ciumenta, paranoica, maluca e você ter uma relação doentia, gente. Até amor tem limite entre o saudável e o não saudável, porque não a profissão, é porque não isso aqui que a gente está fazendo. E eu, como blogueira, posso falar, eu sei o tipo de trabalho que eu quero fazer e eu sei o tipo de coisa que eu posso entregar. Eu não preciso parar de usar coisas legais, eu não preciso parar de usar uma roupa legal, eu não preciso parar de me arrumar para agregar ao mundo. Eu acho que eu posso. Eu fiz o projeto da alimentação saudável, eu pretendo fazer outros projetos para, junto com todos esses assuntos, agregar coisas para quem está do outro lado. Eu quero ajudar, eu quero transferir informação. E eu acho que esse é o papel de toda blogueira. E eu acho que a gente faz uma mudança do mundo, seja ela pequena ou grande. Aí depende do tamanho da mudança que você quer fazer. Agora, quem está nisso só por dinheiro. Quem quer só postar look, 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 look,
assim como vocês veem um décimo de todas as vidas de todas as meninas por aí, e é muito fácil fingir ser uma coisa aqui na frente. É muito fácil. Eu não tiro uma foto quando eu tô brigando com meu namorado, eu não tiro uma foto quando eu tô... acabei de acordar, eu não tiro uma foto quando eu não tenho nada legal pra mostrar. Então, saibam distinguir isso, saibam que isso é uma profissão, saibam que isso existe, merece sim ser recompensado, e saibam escolher as meninas que você acha que é legal e que elas não são, assim como tudo na sua vida. Gente, eu sei que ficou um vídeo enorme, eu nem sei como eu vou subir isso, porque acho que vou ter que quebrar em duas, três partes, porque eu queria mesmo desabafar, era uma coisa que estava me incomodando há muito tempo, essa fake-tude, tem um... eu prefiro ganhar menos dinheiro e não me vender por coisas que eu não acredito. Isso estava me incomodando muito, mas ao invés de lutar contra isso, eu resolvi me afastar. Meu, vocês querem dar audiência pra isso? Deem. Tem muita gente que segue, então o que, que eu vou fazer? E sobre cena, o que eu acho é que, meu... ela tem pontos certos, tem pontos errados. Ela é muito nova. Ela não viveu uma outra realidade de trabalho. Tem muita coisa que ela falou que tem tudo a ver com outras realidades de trabalho. E eu acho que ela teve uma experiência muito ruim das mídias sociais. Ela era essa coisa fake que eu falei, pelo que ela disse, e não condizia com a personalidade dela, com o que ela acreditava. E eu acredito que ela realmente quer agregar pro mundo. Eu também quero usar esse poder social pra criar coisas boas, pra passar coisas boas, pra divulgar informação boa. Eu já escrevi até um texto lá no blog, depois se vocês quiserem dar uma lida, falando que o meu maior sonho é discursar. Eu quero ter uma palestra que eu possa falar para as pessoas, ó, acredita no seu sonho e vai. Você pode viver das suas paixões. Você pode viver de segunda a domingo. Você não precisa viver sábado e domingo só. Eu acho que esse é o meu maior sonho e é isso que eu quero alcançar. E é por isso que eu tenho um blog, é por isso que eu divulgo dicas, etc, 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 etc. Mas concordo com alguns pontos com elas, acho que tem exagero, acho que tem todo mundo fazendo as mesmas coisas, todo mundo falando as mesmas coisas. E é isso aí. Mas, meu, tem de tudo, né? Como todos os setores da vida. Tem coisa boa e tem coisa ruim. A gente tem que saber julgar. Tá bom, meninas? Um super beijo. Me desculpa por esse super desabafo. E se você ficou até o fim, deixa seu comentário aqui embaixo pra mim. Me diz o que você acha, se você viu esse vídeo, o que você achou. Eu vou deixar o vídeo dela aqui embaixo pra vocês assistirem, se vocês quiserem. E é isso aí, tá bom? Ah, e se você tem 15 anos, 14 anos, vai brincar, vai pra rua, vai andar descalça na grama, vai conversar com as suas amigas, vai viver. Nesse ponto ela tem muita razão, gente. A gente tá muito viciado em celular quando tem muita vida lá fora. Certo? Um super beijo, tchau, tchau.